Olá a todas novamente. Estamos aqui hoje para falar de uma dica, a dica de sexta-feira. A minha dica esta sexta-feira, como está a chegar agora a primavera, a tendência do inverno é os lábios ressecarem. E nós na primavera não queremos lábios secos, não queremos peles a verem-se, não queremos nada disso. E existe um truque muito simples que podemos fazer que deixa os nossos lábios de seda. Para isso vamos precisar, assim, de um recipiente, um cotonete, de açúcar, e vamos precisar de uma das duas coisas, ou vaselina e glicerina, ou então o nosso maravilhoso azeite. Vamos começar por juntar um pouquinho de azeite neste recipiente, um pouquinho. Lembre-se que é apenas para os lábios. Lembrem-se, podem fazer isto numa superfície em que não tenham medo de sujar. Eu vou usar açúcar muscavado, que é um açúcar assim com um grão mais grosso. E podem dar cerca de uma colher de café. É melhor fazer em duas. Pôr bastante azeite. Duas colheres. E agora, este cotonete vai servir para mexer. Lembrem-se, isto é tudo orgânico, não faz mal. Por isso, não se preocupem em utilizar. Isto vai ser um esfoliante suave. Depois, aplicam nos lábios e vamos ver o resultado. Isto é mesmo que fazer num sítio onde possa deixar cair. Aplicam nos lábios e com movimentos suaves vão esfregando assim, desta forma. Devagarinho, não precisam de esfregar demais. Lembrem-se que são os lábios, é uma zona muito sensível. Cerca de 2 minutos, mais ou menos, a esfregar. Agora vamos lavar. Depois de lavar, como podem observar, lábios de seda. Vamos então colocar num hidratante. Eu vou usar este Lip Butter da Yes to Carrots, mais uma vez. E ficarão prontos para uma semana inteira. Normalmente eu costumo fazer isto uma vez por semana para retirar todas as peles mortas que temos nos lábios, que são muitas nesta altura que estamos a fazer a passagem do inverno para o verão. Para a primavera! Espero que tenham gostado. Obrigada então por assistirem. Até logo!